E aí, galerinha, achei um carreiro aqui. Instalei a câmera 3 dias atrás. Aqui, ó, botei ela escondidinha ali. Tem um carreiro forte que passa aqui, ó. Deixa eu ver se dá de pegar aqui, ó. Passa um carreiro forte aqui. Instalei a câmera ali embaixo. Embaixo ali, ó. Ó, tá tudo mexido aqui. O bicho passar, o fuçado. Ó, a câmera tá ali. Ó, tá ligada, ó. E a câmera. Vamos ver se registrou alguma coisa. Beleza, moçada? Se tiver algum registro aí. Matinho aqui perto de casa. Vamos ver, ó. Uma trilha de bicho. Aqui, ó. Espaço aqui. Se tiver algum registro aí, mostro pra vocês, ó. Essa câmera aqui é muito top, galera. Muito boa. Beleza, moçada?